Espero muito que sim. Começando mais um vídeo aqui no canal, uma carinha de sono. E com esse fundo musical aí, gente, chuva! Gente, eu vou falar pra vocês, eu não tô acostumada. Chuva, essa época não. Essa época não chove. Aqui não chove, é só frio, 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 não tem chuva. E tá chovendo de verdade, não é aquela chuvinha, não, é chuva forte. Eu tô assim, sem entender, né? Tá tudo muito louco. Mas enfim, tá chovendo, mas não tá aquele frio, não. Falei, mas acredito que essa chuva veio para despencar com a temperatura, que ela vai cair. Mas por enquanto não tá, não. Tá aquela chuva, era dia de eu molhar planta lá de fora, tudo. Mas pelo menos isso a chuva me poupou. Mas é de manhã, deve ser umas 8 e pouca, 9 horas. E tá escuro, parece já de tarde, por causa da chuva. Parar de falar e vou mostrar pra vocês. Dona Lola está ali admirando a chuvinha, né, Lola? Tio, Lolinha! Olha, gente, tá chovendo bem, ó. Ali tem uma calha, ó. Tá vendo? O calha não, é o cano que traz a água da calha lá de cima do telhado da casa do meu sogro. Então é bem grande, então recolhe muita água. Tem aqui e tem lá na frente, ó. Olha quanta água. Isso aqui, ó, vira uma piscininha, porque vai caindo pra lá, mas vai bem devagar. O galo tá ali debaixo da mesa, olha. Sei o que esse galo tem que estar fazendo aí essa hora, gente, debaixo de chuva. Enfim, tá chovendo bem. Vou mostrando pra vocês aqui a realidade. Ó, temos bagunça. De manhã, né? Sempre tem. Hoje é segunda-feira, um dia, não sei o dia que vocês vão estar vendo esse vídeo, mas segunda-feira de manhã a coisa é assim. Aquilo ali é o pó de café. Tem comida pronta, é só temperar um feijãozinho que eu cozinhei ontem. E temos o quê? Roupa lavando. Que aí eu estendo aqui, ó. Nesse varal, né? E aqui temos roupas para guardar, ó. Tudo que eu recolhi ontem. Tem roupa secando aqui. Tem esse varalzinho aqui também, que auxilia. E é isso, e muita chuvinha. Eu ainda nem tomei café. Já já vou tomar, só que eu vou arrumar a cama da Laura, que ela tá lá na aula online, no meu quarto, já arrumei o meu. Vou arrumar o quarto dela. Aí depois eu tomo meu café. Vou mostrar pra vocês. Olha, gente, aqui eu já arrumei. A Laura está ali de pijama descabelada na aula online. E agora eu vou arrumar o quarto dela, gente. Tá essa bagunça assim, tá ali aberto que eu abri para pegar caderno dela, tá a aula dela. E é isso. Agora eu vou arrumar aqui para poder eu tomar um cafezinho. Diazinho de preguicinha aqui de chuva. Gente, tá tão complicado aqui. Ó, ontem a luz acabou, nem lembro que horas que era aqui. Meu marido e meu filho tinham ido lá buscar a máquina do serviço, né? E tava eu, minha nora e Laura aqui. De repente a luz acabou. Do nada, assim, a luz acabou. Foi voltar, aí voltou horas e horas depois. E aí, meu marido foi pro banho, foi o tempo dele tomar banho, não tinha nem terminado o banho, a luz acabou de novo. Aí depois demorou um bom tempo para voltar. Eu fui tomar banho, eu e Laura, já era quase meia-noite, por causa da luz. Agora, gente, a luz tá num vai e vem, vocês não têm noção. Começa a dar uma chuvinha, dá um vento, dá não sei o quê, a luz fica num pisca-pisca. Ó, estão vendo? Acabou. E ela tá na aula online, aí a internet cai, aí até que volta. Ó, a máquina lá lavando roupa, ó. Tá muito complicado. Muito difícil, sabe, essa companhia. Eu acredito que seja por causa que aqui tem muitas árvores, né? Muito mato, muita árvore. Então, acredito que quando tá chovendo, quando dá um ventinho, um negócio, bate nos fios e aí a luz acaba. Mas eles têm que vir fazer uma poda, né? Uma manutenção. A minha máquina, eu tô lavando roupa e toda hora eu começo do início de novo. Que eu, como é que vai fazer, né? Muito complicado, gente. Muito complicado. A minha conta de luz chegou ontem.
Anteontem, meu sogro veio aqui me entregar R$ 450. Vocês têm noção? R$ 450. E a gente fica nesse pisca-pisca, é revoltante. Porque a gente está pagando caríssimo e tem um serviço porcaria, não tem qualidade nenhuma. Porque, pelo jeito, hoje vai ser o dia inteiro nesse pisca-pisca por causa que tá chovendo. Ai, gente, só um desabafo. Vou arrumar a cama aqui. Gente, eu vou arrumar a cama, mas nem vou gravar arrumando, tá? Porque se bobear, a luz acaba no meio do processo. Aí vai ficar escuro, vocês não vão ver nada. E também vai gastando muita bateria. E eu não vou conseguir gravar nada hoje. Gente, arrumei a cama da Laura. E enquanto eu arrumava, adivinha, a luz acabou várias vezes, tá? E a internet ia, vinha. Isso atrapalha muito a aula online dela. Agora é hora de intervalo. A luz piscou de novo, porque tá chovendo muito, ó. Olha, tá complicado, tá, gente? Agora eu vou tomar café com ela pra poder começar a agitar aqui. Gente, tô aqui tomando café com a Laura. Ontem eu fiz pãozinho, ó. Tá aqui, só um pedacinho que eu tirei na máquina, na panificadora. Fiz pão e fiz bolinho de limão, que já tá no fim, ó. Mas é o que eu vou comer. Pão ainda tem ali. A luz já piscou umas 500 vezes, gente. Já acabou e voltou, né? Se acabar de novo, eu vou ter que desligar minha máquina de lavar roupa, que vai acabar queimando. Tá chovendo muito. Aí eu vou deixar ela desligada. Paciência, né? Vai ficar lá de molho. Porque senão queima. Eu até liguei pro meu marido, né? Pra saber onde que ele tá, por causa dessa chuva toda. E aí falei da luz, ele falou que se o pessoal daqui da minha rua não se unir e ameaçar colocar a empresa na justiça, se eles não fizerem uma manutenção, sabe? Nada vai ser feito. Nossa conta de luz muito cara e a prestação de serviço uma porcaria. E se queimar um eletrodoméstico nosso, eles não vão ressarcir, não. É uma porcaria, gente. Vou tomar meu café aqui pra poder arrumar a cama do Pedro, que hoje eu lavei a roupa de cama. Tá lavando a roupa de cama dele, né? A minha da Laura eu lavei ontem, troquei ontem. Então é isso. Esse final de semana a gente ia cortar a grama, mas ele resolveu, nem mostrei pra vocês, ó. Mas o meu marido trocou a torneira. Não sei se vocês lembram que era uma torneira daquelas tipo gourmet, que ia pra lá, pra cá, tão bonita. Mas ele cismou que a falta de pressão da água também tava, a torneira já tava, por conta de vez em quando a gente liga, vem aquela terra, aquela coisa. Ele falou que já tava os troços dentro da torneira, tudo entupido, enfim. Aí trocou, colocou essa daí. Realmente ela tá com mais pressão, mas também esse horário. E chovendo, não tem o porquê de não tá. Mas ele trocou aquela torneira. Aí ontem ficou aí mexendo com isso, aí não cortou a grama. Tem que dar uma limpeza boa nessa pia, ó. Tá uma caprichada, tá toda fosca, bem feia. Olha só, gente. Então, a grama tá grande. Que aí ontem ele ia cortar a grama e a gente ia lavar aqui essa grama sintética com lava-jato. Que uma hora ou outra precisa dar uma lavada, né, gente? Prontinho, ó. Pronto. Tudo organizado, já parece que tá tudo limpo, né? Não tá muito sujo, gente, mas, né, não aspirei nem nada disso. Vou passar um aspirador assim, volta. Laura tirou poeira. Não é dia, assim, de fazer grande coisa, assim, na casa. Hoje tô mais voltado pra lavar roupa, né? E organizar mesmo. Agora eu vou arrumar a cama do Pedro, vou abrir aqui a janela. As coisas estão todas jogadas aqui, gente, que eu tirei a roupa de cama dele pra lavar. Agora eu vou colocar tudo no lugar, vou pegar lençolzinho limpo. A chuva tá pouquinha agora, gente, aí a luz firmou, glória a Deus. Olha ali na piscina, tá vendo? Esse guarda-sol aqui, tava falando com o marido ontem, vai ter que colocar pro lixo já, tá todo rasgado. E essa mesa, olha, essas coisas aqui, ó. Vou ter que pegar também, dar um capricho, um lava-jato, que fica branquinho, ó. Aquela espreguiçadeira. Aqui precisa lavar tudo com lava-jato. Não é muita coisa, gente, é muito serviço. Se a gente for atrás de tudo, a gente não para nunca. Então, tem que ser aos poucos. Aquele telhado ali, tem que lavar. Aí, o dia que pegar o lava-jato pra lavar, aí a gente lava o chão aqui tudo, porque ele falou, quando for lavar aquele telhado, vai cair uma sujeirada pra cá,
E aí depois a gente já lava aqui tudo. E tem cocô da Lola ali que eu tenho que ir lá limpar. E aí lava essa espreguiçadeira, lava essa mesa, enfim. É muita coisa, gente. É muita coisa mesmo. Esse guarda-sol já era, tem que ir pro lixo. Bom, agora voltando aqui dentro. Ó, o quarto do Pedro já tá arrumadinho. Já tá ok. Pra vocês verem, ó. Só organizei. Mas já, ó, tudo bonitinho no lugar. Pronto, já não. Não precisa nem ter varrido, feito nada. Só de organizar já dá outra aparência. Então agora. Aqui que tá a bagunça. A Laura permanece ali tomando café dela enrolando. A Lola está aqui, ó. Tempinho de chuva é bom pra isso, né, Lola? Vou abrir a janela dos quartos. Minha samambaia já molhou, vou voltar com ela ali pro lugar. O galo permanece lá, daquele mesmo jeito. Hoje eu nem liguei minha fonte, gente, porque eu também gosto de ouvir o barulhinho da chuva, então nem precisei ligar. Ó, tá uma bagunça generalizada aqui, vou organizar isso tudo. Só que primeiro eu vou tirar o pijama. Agora eu vou tirar o pijama. Abrir aqui as janelas, que agora a chuva tá pouca, não vai molhar aqui dentro. Dar uma limpeza de manutenção no banheiro. E bora que bora, gente, fazendo as coisinhas. Com calma. Porque depois do almoço eu quero estar livre mesmo para me dedicar aos pelos embolados da Dona Lola. Ainda tem que tirar o esmalte também. Ó. Vocês gostam, né, gente? Quando grava esses dias assim de chuvinho? Pois é. Já abri, gente. E mudei também aqui de roupa. Tem esse casaquinho aqui, olha. Que eu gosto tanto dele. Ele é de sair. Mas tanto tempo que eu não uso, que eu olhei lá no armário, ele tá ficando até amarelado. Falei, ah, quer saber? Eu vou usar aqui em casa. Que aí depois eu ponho de molho no Vênus. E ele é quentinho, eu gosto dele, eu acho ele tão bonitinho. Mas, gente, a gente não tá usando as roupas. Pelo menos eu, que, né, que não tô saindo. Tem gente que tá vivendo aí, que tá saindo, cada um com o seu cada um. Mas, e aí as nossas roupas, ó, vão ficando até que é branco, vai ficando amarelado dentro do armário. Tomara que saia, mas acho que no Vênus sai. E essa blusinha aqui, gente, ó. Eu sou o sol da minha casa. Peraí. Eu sou o sol da minha casa e atrás está escrito Projeto Casais Restaurados. Mas não dá para mostrar para vocês. Que é de um avivamento para mulheres que eu fiz, ó. E é tão bonita. E aí eu vou usar. Só não posso mexer com água sanitária, porque essa blusinha é de sair. Mas não estou saindo, então vou ficar em casa mesmo com ela. Agora deixa eu vestir o casaco que tá fresquinho. Já arrumei aqui a mesa. E aqui também a pia, gente. Depois do almoço eu quero dar um capricho nela. Mas agora eu já lavei a louça e tal. E a máquina já tá centrifugando pra eu estender a roupa. Esse saquinho azul tá horrível, né, gente? Ai, ai, mas vai ficar. Roupinha estendida. Coloquei aqui dentro mesmo, né? E eu tô um pouco frustrada, gente. Eu simplesmente esqueci de colocar amaciante. Porque eu uso esse Comfort azul aqui, ó. E aqui ele tá vazio, mas tem o refil. Tá ali atrás. E aí eu não coloquei, eu esqueci, gente, de colocar. Ó, eu uso esse. E eu esqueci de colocar aqui. E aí eu não coloquei na máquina. O que que eu vou fazer agora? Vou pegar aqui um borrifador de cheirinho para casa, que aqui tem Comfort, álcool, né? Aqueles que a gente passa para dar cheirinho. E vou passar aqui. E vou espirrar para dar um cheirinho, gente. Ah, é muito cheiroso. Porque tão bom, né? Roupinha, cheirinho de amaciante. Ela tá até macia, não ficou, apesar de eu não ter colocado amaciante, tá cheia de pelinho, mas o lençol tá macio. A cor tá tão diferente, gente, na câmera parece que tá tudo desbotado. E não tá. Tá é com muito pelinho, é um jogo de lençol que eu comprei de malha, deu muito pelinho. Mas ele é um lençol bom, mas deu pelo, o de elástico, esse aqui não deu não.
Agora eu vou colocar aqui, gente, ó. Vocês estão vendo a minha lindinha, ó, da minha violeta. Desde que eu comprei, tá com flor. Depois que eu passei a molhar por baixo, pelo pratinho. Inclusive hoje acho que eu vou colocar para molhar, gente. Porque a terra já tá um pouquinho seca. Agora eu acertei como que cuida, gente. Que antes eu molhava por cima, não durava nada. Ó, vou colocar aqui, ó. Esse amaciante, gente, ele é muito cheiroso. E minha mãe usava dele, então me lembra muito. E é incrível como um cheiro, um lugar, uma música trazem assim tão forte as lembranças, né? E esse cheirinho desse amaciante azul, nossa, esse conforto azul. Ainda tem um pouquinho aqui. Minha mãe era muito enjoada com as roupas, gente. Roupa branca, então, tava sempre no Vênus. As brancas eram muito brancas, igual essa minha tá amarelinha, né? Tava guardada, amarelou. Minha mãe virava e mexia, botava de molho no Vênus, no sol. As roupas dela, muito amaciante, então, assim, muito cheirosinha. Prontinho. Espero não esquecer de colocar da próxima vez. Eu ia aspirar, gente, mas eu resolvi primeiro cuidar aqui do almoço. Eu temperei o feijão, mas liguei o fogo de novo, porque ele tá feio o feijão. Olha que ele ficou de molho, mas eu não achei que ele tá bonito, não. Aí eu já temperei, vou deixar ele um pouquinho mais na pressão. Eu cozinhei ontem à noite. Deixa eu desligar aqui, olha. Nosso almoço vai ser todo ontem. Isso aqui meu marido ontem comprou frango assado, ó. Aí o franguinho assado. Aqui tem, gente, também. Eu vou até desligar. É uma. Eu não sei que carne é essa. Não sei se é fraldinha, maminha, picanha, não sei. Que meu marido fez no forno. Ainda sobrou um pedacinho. Aí esquentei. E à noite, marido e filho pediram porção. E aí sobrou isso, gente. Aqui tem coração. E aqui tem carne. E aqui tem. Ó, tem salgadinho aqui. Isso aqui é empinhozinho frito. Farofa também. Tudo que vem nessa porção, gente. Tinha batata frita, mas aí acabou. Aí eu vou esquentar, gente. Vou colocar bem aqui na panela, ó. E vou esquentar isso também, ó. Delicinha, né? Tem um monte de misturinha, um pouquinho de cada coisa. Porque o filho levou marmita. Frango vai sobrar até pra logo à noite, né? Mas, de repente a gente nem come do frango, já liquida com isso aqui, aquela carne ali. Mas também nem vamos comer isso tudo, tem muita comida. Eu acho que o marido vem, também nem tenho certeza. Aqui tem arroz, ó. Então eu vou colocar isso aqui para esquentar. Gente, eu fatiei a carne que estava no forno e coloquei aqui junto, mas já tá quentinho aqui. E aqui, ó, na panela de arroz, eu coloquei, ó, tá esquentando. Para aquecer, para esquentar o arroz, e aí já vai aquecer ali aquela mandioquinha, né, frita. Pessoal, vou atualizar vocês. A Laura já tirou o pó da casa e eu já até guardei as roupas que eu tinha tirado do varal, tinha deixado aqui para guardar, já guardei de todo mundo, ó. E fechei o vidro, gente. Ainda não passei o aspirador, mas a Laura tirou o pó, só vou passar o aspirador e um paninho assim em volta mesmo. Mas eu fechei. Tá frio, agora esfriou. Isso aqui eu joguei americano para eu guardar. Esfriou. Agora esfriou. O galo permanece lá no mesmo lugar. É, eu sabia, gente, não é época dessa chuva. Ela veio mesmo para despencar com a temperatura. E aí, ó, eu e Laura já almoçamos, o marido já veio, já almoçou. Isso aqui é a mochila do filhote. A chuva atrapalhou ele trabalhar. Só que ele foi levar não sei o que. O pai dele tá vindo almoçar. Só que o dele é a marmita. Que ele fez marmita, né? Então vou mostrar aqui tá a baguncinha, ó. A cozinha, a loucinha do almoço para eu lavar e passar um paninho no fogão. Tudo aqui, ó, tem frango, tem um monte de coisa, a gente vai ficar para a noite, né? Então eu só vou passar um paninho no fogão e deixar as panelas aí mesmo. Dona Lola tá aqui me olhando que eu tô doida para pegar nela firme ali nos pelinhos.
Aqui, ó, estendi o da Laura também, gente, tava no varalzinho de chão, mas ele tava muito encolhido. Aqui, pelo menos, ele fica bem aberto, né? E a roupa, o varalzinho que tava ali fora, eu passei aqui pra dentro. Que como tá chovendo e frio, parece que dentro de casa ele seca melhor, né? A roupa seca melhor. E tem hora que a gente põe a mão, não sabe se tá gelada ou se tá molhada. Ó. E a chuva não para. Aí eu fechei aqui, ó, só deixei um espacinho que é pra Lola sair, ó, pra ela fazer o xixizinho dela. Mas olha, tava falando com o marido, olha aqui, ó, tem parte que tá bem cheia de lodinho, tá vendo? Mas ali também jogar uma água sanitária, deu uma esfregadinha, sai. Mas tem umas partes, ó. Mas com lava-jato é muito bom, que sai bem rápido, né? Tem que tirar uma hora pra fazer isso. Enfim, gente, Dona Lola está aqui. E agora eu vou. Esse aqui é o paninho que a Laura tirou o pó. Agora eu vou lavar essa loucinha bem rapidinho e passar um aspiradorzinho na casa e um pano para cuidar da Lola. Não, já pegou a toalhinha. Para eu sentar ali com calma para tirar pelinho. Ó, o chão tá bem sujinho. Gente, a chuva aperta, a chuva diminui, mas não para. Olha ali. Molhou, ó, a parede, tá vendo? Os vidros, ó, a parte de baixo do vidro, molhou tudo. É, e com certeza já tinha poeira, vai ficar uma maravilha, né? Mas eu não fechei a veneziana, não, gente, porque de dia, né? Já com esse tempo assim, de fechar a veneziana, vai ficar tudo escuro dentro de casa. Deixa molhar o vidro, não tem problema. Vai ficar feio, marcado. Outro dia eu limpo. E agora. Eu tô terminando de passar o aspirador, gente. Eu resolvi passar o aspirador primeiro, para depois lavar a louça, porque meu filho vai vir almoçar. Almoçar com barulho de aspirador na cabeça não é legal, né? E eu tô achando que o marido vai vir mais cedo hoje, porque com essa chuva vai atrapalhar o serviço dele. Falei, aí ele vai chegar, vai tomar um banho e vai fazer o quê? Vai descansar, né? Acredito que meu marido não para também, não trabalha igual não sei o quê. Mas aí eu já prefiro passar o aspirador, né? Porque depois, quando eles chegarem. Lavar a louça é tranquilo com eles aqui. Agora ficar passando aspirador e tal, eu não, né? Nunca estão em casa. Quando tiver que ficar por causa da chuva, pelo menos ele vai ali descansar um pouco, né? Mas não sei se ele vai vir, mas eu preferi fazer isso. Aí eu vou terminar de passar o aspirador e lavo a louça. E aí depois passo um paninho que é tranquilo. Casa aspirada e cozinha arrumada, gente. Coloquei ali, ó, nesse tapetinho. Gosto muito, ó. Deixa aqui escorrendo. Não tá feio, não acho feio, gente. Igual eu já falei em vídeo pra você, que não é casa de foto, de Instagram. É uma casa que tem família, que vive, que mora e normal. Então, tem loucinha, foi lavada. Tem dia que você seca, guarda, tem dia que não. Tem dia que eu deixo escorrendo dentro da lava-louça. Tem dia que eu lavo na lava-louça. Hoje eu lavei na mão. É, tenho usado a lava-louça diariamente, mas depois que eu vi essa conta de luz ali tão cara, eu me assustei um pouco. Falei, não, alguma coisinha ou outra eu vou lavando na mão, né? O dia que eu tiver mais enrolado, eu ponho lá na lava-louça. Então, tá ali, ó. Depois, mais tarde, eu guardo, já vai estar sequinho. Eu uso só o escorredor da lava-louça de talher, onde põe o talher para lavar, para deixar mais organizadinho ali. E pronto, o fogão também limpei. As panelas eu deixei dentro do forno. A marmita do filho tá ali, ele ainda não veio. Foca. Aquela garrafa lá também, ó, gente. Vou deixar ali a garrafinha que ele leva a água dele pro serviço, né? Então tá ali, vai ficar ali. Aquilo ali é uma farofinha, ó. E tá ok. Agora eu só vou passar um paninho na casa. Aqui tá o paninho de prato dele. Esse pote ali é o pão que eu fiz. Pessoal, já passei pano na casa toda, já botei os tapetinhos, tá tudo limpinho. Irmãos à obra na TV. E agora eu vou aqui, ó, cuidar da Dana pequenininha, ó. Já peguei as coisinhas ali, ó, pra cuidar dela. Agora eu vou ficar sentada aqui um bom tempo, gente, às vezes horas, porque dá muito trabalho. Vamos ver se ela vai colaborar, né? Gente, já tirei um pouco do nó, mas ainda tem muito, dá muito trabalho. A cachorrinha vai ficando cansada, a gente também. Então,
Vou ver o que eu consigo fazer e depois só lá no pet mesmo. Espero que não queiram tosar a bichinha quase careca, gente. Mas ela é muito elétrica, tem que escovar o pelo todos os dias para não embolar, mas ela não deixa. Aí o Pedro chegou, Não tem tá travando, olha, tá travando, que a bateria tá acabando, mas o Pedro chegou e quis fazer o quê? Bolinho de chuva. Tava com desejo, igual mulher grávida. Faz bolinho de chuva, faz bolinho de chuva. Aí tá aqui. Bonito, eles não estão, mas tá gostoso. A canela sumiu, não achamos onde está a canela em pó. Então, estamos comendo só assim, gente. Mas é bom que não passar fica açúcar. nada tão doce, né? Não tem que passar açúcar. Você vai querer passar no açúcar? Pelo menos. Ai, não vou passar não. Vou começar, hein? Porque eu já não posso abusar do doce. Mas tá gostoso, gente. Bem sequinho. Foca. Não tá engordurado, é muito bom. Acabei de fazer um cafezinho. Na verdade, foi o Pedro que fez. Vamos tomar um cafezinho. E vamos comer bolinho de chuva. Gente, passei no açúcar, pelo menos. Mas o bom é a canela, né? Mas como não tem. Tem, não sei onde que tá. Então, ó, cafezinho com leite. Laura tá tomando, comendo bolinho de chuva, né, Laura? Pedro já de pijama. Bora comer. Lavei a nossa loucinha ali, as coisas que eu usei, gente, pra fazer o bolinho de chuva. Eu nem dei receita, gente, porque é daquele jeito que todo mundo faz, tem aí no YouTube, né? O meu não é recheado, é o mais simples. Isso aqui é a roupa do filho de trabalho, porque arranca aqui, gente, vai pro banho, né? Tá travando muito, porque a bateria tá acabando. Eu deixei aqui, ó, isso aqui é onde eu fritei o bolinho de chuva e aquilo ali onde estava a carne do almoço. Vim mostrar pra vocês como que eu faço, ó. Fica aqui, na área de churrasco, aí de molho. E aí amanhã eu lavo, que aí vai amolecer bem. É assim que eu faço, gente. Vida real. Agora, gente, ó, vou dar ração pra Lola. Né, Lolinha? Vou dar raçãozinha dela. Tá ali dormindo, gente. Deixei aqui, ó, só a garrafa de café e o bolinho de chuva. Não tá bonito, não, mas tá gostoso, gente. Tá gostosinho. Isso aqui são aquelas perninhas que puxam, né? Deixei aí pro marido, na hora que ele chegar, ver se ele quer. Depois eu tiro daí e vou tomar meu banho. A Laura tá lá no banho dela, gente. E eu quero tomar meu banho, olha, eu preciso lavar esse cabelo. Já tá oleoso, né? E vou. Gente, quem me acompanha mais tempo viu no ano passado, tem um ano mais ou menos, que eu cortei ele bem curtinho assim, ó. Olha como que já tá grande. Eu vou lavar e eu ainda tenho que fazer meu devocional e preparar um vídeo para liberar amanhã. Agora eu já vou liberar, preparar esse vídeo para liberar amanhã. Aí depois que eu tomar meu banho, eu faço meu devocional. E depois eu vou fazer um arroz. Porque a gente tem feijão, que eu temperei no almoço. Né? Então é um feijão fresquinho ainda. Tem. Para jantar tem ainda frango assado. Tem aquelas carninhas, aquelas coisas que eu mostrei no almoço. Sobrou aquilo tudo. Tem para jantar. Mas para amanhã, para marmita, já não dá. Aí eu vou fazer ou uma omelete pro Pedro. Ou uma linguicinha frita cebolada. E porque ele não come, gente, certas misturas, essas coisas assim de legume. A Laura é melhor de boca, ele não. Então vai ter que ser uma coisa assim. Aí depois eu faço, gente. A luta não para, né? Se não fosse a marmita, eu ia fazer só o arroz, porque o frango e tal, ainda tem tudo pra gente comer. Ainda vai sobrar, mas para ele levar amanhã na marmita, marmita já não é uma coisa muito boa, né? Já não é igual você comer em casa, né? E ainda. Levar aquele frango de novo aí não dá. Aí uma linguicinha ceboladinha. Vou fazer pra ele. Mas, gente, eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Nem sei como que ele tá. Deve estar enorme, imenso. Eu falei pra caramba. Foi mais um dia aí na minha vida. Não foi nada mostrando, fazendo as coisas. Foi mostrando o que eu fiz, o que eu fui fazendo. Mas eu não mostrei o passo a passo ali eu fazendo, né? Mas eu espero que vocês tenham gostado. Às vezes eu sumo, porque eu fico achando que não tem nada de novo pra mostrar. E vocês falam para eu mostrar o que eu estiver fazendo. Então, hoje foi isso, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou,
Deixa seu like, deixa um comentário. Se não for inscrito, se inscreva no canal, ativa o sininho para não perder nenhum vídeo. É, coloca a notificação aí todas. Quando você ativa o sininho, te dá três opções, né? E aí você coloca na todas, que aí sempre que eu postar um vídeo, você vai receber as minhas notificações, tá bom? Beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.